Obrigado, Sérgio. Tenho muito prazer, muita alegria de estar aqui. Eu tenho vínculos profundos com Petrópolis. Boa parte do que eu escrevi na minha vida, eu escrevi aqui na minha casa de Itaipava, para onde eu vinha todos os fins de semana. Tenho o prazer de dividir essa mesa com o professor Sérgio Abrantes, um dos grandes intérpretes do Brasil, e do professor Gustavo Grandinetti, meu colega de turma, meu amigo há mais de 40 anos. Tenho muita alegria de estar aqui. O Sérgio não me apresentou, mas eu vou me apresentar, porque isso pode dar problemas, a não apresentação. E eu sou professor de Direito Constitucional há muitos anos, fui advogado, estou ministro do Supremo, e eu sempre gosto de me apresentar, porque há um tempo atrás eu estava com a minha mulher num restaurante, um garçom veio até a mesa e disse: eu conheço o senhor de algum lugar. Eu ri timidamente, ele foi, voltou e falou assim: o senhor é famoso, não é? Eu ri constrangido, ele voltou uma terceira vez e disse: eu vou lembrar quem o senhor é. Não lembrou. Mas quando eu paguei a conta, entreguei o meu cartão de crédito, ele vai até o caixa e fala assim: aham, Luiz Roberto, locutor esportivo da TV Globo. Portanto, eu quero dizer que eu sou o outro, possivelmente com uma vida muito mais difícil. Eu tenho muita alegria de estar aqui. Ler é o meu estado natural na vida, é a minha maneira de estar no mundo. Eu leio de tudo. Eu leio o jornal, eu leio revista, eu leio site de notícia, eu leio dissertação, eu leio tese. Eu só não leio mais bula de remédio, porque eu estava começando a ficar muito sugestionado e ficava com todos os sintomas que a bula advertia. Mas eu gosto, me interesso por história, me interesso por economia, me interesso por ciência política, me interesso por psicanálise. Eu verdadeiramente tenho uma fixação, eu diria, por ler. O Sérgio me pediu que eu dissesse um pouco assim, alguns livros favoritos. Eu queria até ter um pouquinho mais de tempo para pensar, mas assim, de chofre, eu me lembro como obras literárias marcantes da minha vida: Incidente em Antares, do Érico Veríssimo; Gabriela, Cravo e Canela, do Jorge Amado, certamente. Eu acrescentaria poesia. Eu gosto muito do Manuel Bandeira, gosto do Mário Quintana. O Gugu escreveu uma biografia belíssima do Mário Quintana. Gosto, evidentemente, do Fernando Pessoa. Dos estrangeiros, o que eu li mais recentemente, que me impressionou, Sapiens, do Harari. Civilização, do Niall Ferguson, é um livro belíssimo. Porque as Nações Fracassam, do Acemoglu, é um livro que me marcou. No plano mais lúdico, Sérgio, eu gosto de Mafalda. Acho que ninguém pode atravessar a vida sem ter lido Mafalda. Eu gosto muito, ele infelizmente não está mais produzindo, do Luiz Fernando Veríssimo. Durante muito tempo era um dos melhores textos da língua portuguesa, uma combinação de estilo com senso de humor, com as cobras. Desenhava umas cobras fascinantes. Me lembro sempre de um diálogo de uma cobra com a outra. A cobra fêmea virava para a cobra macho e dizia: ô Flecha, eu tenho a impressão que você não presta nenhuma atenção no que eu falo. E, confirmando as suspeitas, Flecha responde: 10:30, mais ou menos. Portanto, eu sou muito ligado em música. Acho que música talvez seja uma das formas de expressão que eu mais admiro. Adoro Chico Buarque, Caetano Veloso, Paulinho da Viola, Ana Carolina, Paulo Sérgio Pinheiro. Portanto, a arte, a música, a poesia fazem verdadeiramente parte da minha vida. Eu esqueci do Machado de Assis. Memórias Próximas de Brás Cubas, evidentemente, tem que figurar numa listagem. Ainda nesse domínio, assim, literatura, palavras, eu sou do mundo do direito. Gustavo e eu somos do mundo do direito. E, para nós, portanto, as palavras são essenciais. Nós usamos as palavras para convencer, para persuadir. Nós somos, o mundo do direito, um pouco a alternativa que a humanidade concebeu contra a força bruta. Em vez de bombas, tiros, socos, a gente troca argumentos. Coloca as ideias na mesa e o melhor argumento deve prevalecer. Nós lançamos agora, recentemente, no Supremo, um pacto pela linguagem simples. O pacto pela linguagem simples é muito simples: falar com sujeito, verbo, predicado,
sempre que possível, nessa ordem, e não precisar usar palavras desnecessariamente complexas ou empoladas que fazem a vida ficar pior e transformam a linguagem num instrumento de poder, porque afasta do debate aquelas pessoas que não têm a chave daquele conhecimento desnecessariamente hermetizado. Eu tenho a minha própria lista de palavras que não podem ser utilizadas no meu gabinete, que incluem coisas horrorosas do tipo não chamar Supremo Tribunal Federal de Excelso Pretório ou Sumo Aerópago, não chamar a petição inicial de exordial, peça de arranque, não chamar a decisão que você está recorrendo de acórdão vergastado. Parece piada, mas não é incomum nós encontrarmos esse tipo de linguagem. Em vez de falar com fundamento, falam com supedâneo, com spec, ou outras palavras. E aí é um gosto estético de cada um, mas eu bani odierno, novel, mister, mercê, outro sim, achegas, escolho. E tem gente que chama prisão de ergástulo público, que parece um... E o direito já tem palavras complicadas o suficiente para a gente precisar piorar. A gente já fala coisas do tipo, que é importante aqui em Petrópolis, no aforamento, havendo pluralidade de enfiteutas, elege-se um cabecel. É feio demais. Embargos infringentes, e tem uma figura, um tipo de empréstimo chamado mútuo feneratício. A primeira vez que eu li, pensei que fosse uma posição do Kama Sutra, porque, pelo amor de Deus, mútuo feneratício é feio demais. E nós vivemos no mundo do direito da interpretação. A interpretação é feita a partir das palavras e dos sentidos possíveis das palavras. A interpretação tem como limite as potencialidades semânticas das palavras. Só que as palavras, muitas vezes, são muito ambíguas. Todos aqui conhecerão a história do barbeiro que colocou a plaqueta na sua barbearia, corta o cabelo e pinto, e quase foi à falência. Até que um dia o literato da cidade mandou trocar e botar corto e pinto o cabelo, aí a freguesia voltou a comparecer. Portanto, a utilização da linguagem envolve muitos riscos. Um desses riscos é a interpretação literal, que é aquela interpretação que é fiel à letra, mas trai o espírito da lei, para lembrar a passagem célebre de Paulo. E uma das melhores passagens de interpretação literal, de crítica à interpretação literal, que eu li, foi numa obra literária do Stendhal, na Chartreuse du Parme, em que tinha um personagem chamado Clélia. E Clélia, havendo feito um voto à Nossa Senhora de que não mais veria o seu amante Fabrício, passou a recebê-lo na mais absoluta escuridão, achando que assim estivesse cumprindo a promessa. Portanto, a interpretação literal também é um risco. E no direito existe um outro risco, que é o excesso de formalismo. A interpretação jurídica tem que ser temperada pela vida, tem que ser humanizada pela vida. As interpretações que não são capazes de se adaptar às circunstâncias da vida não é capaz de fazer justiça. Eu tenho uma experiência pessoal, pouco prosaica, mas muito reveladora. A minha filha se casou no final do ano passado, em setembro, e a presidente do Supremo Tribunal Federal, a ministra Rosa Weber, gentilmente veio. Ela é uma pessoa muito reservada, quase não sai socialmente. Ela veio à festa da minha filha, fizemos um galpão em casa. Quando ela estava saindo, eu fui até ela e falei: Rosa, correu tudo bem? Você foi bem tratada, bem servida? Ela disse: foi tudo ótimo, só não consegui comer um docinho. Eu disse: é mesmo? Por que que houve? A atendente disse que ainda não estava na hora. Eu disse: não, espera aí. Peguei ela pelo braço, voltei lá na mesa dos doces e falei para a atendente: essa aqui é a ministra Rosa Weber, presidente do Supremo Tribunal Federal. Ela gostaria de um docinho. E a moça falou: não está na hora. E eu disse para ela: eu sou o pai da noiva. Ela disse: muda nada. Aí eu meti a mão e peguei os dois docinhos e entreguei para a ministra Rosa. Essa moça era uma formalista, ela nunca deve ter lido Kelsen, mas era uma positivista normativista de categoria, porque não flexibilizava a norma para absolutamente coisa alguma. E, ainda falando sobre linguagem e o mundo que nós estamos vivendo, nós vivemos um momento muito delicado
para a liberdade de expressão, que é a matéria-prima de quem vive de escrever. E esse momento delicado, ele é produto da revolução tecnológica. Essa revolução tecnológica, ou revolução digital, que universalizou os computadores pessoais, universalizou os telefones celulares e, com a internet, conecta bilhões de pessoas em todo o mundo. A internet trouxe como grande proveito para a humanidade a democratização do acesso à informação, a democratização do acesso ao conhecimento e a democratização do acesso ao espaço público. E essa é a vertente positiva. Porém, o acesso ao espaço público deixou de ter o controle editorial mínimo que era feito pela imprensa tradicional, que fazia um filtro de autenticidade ou de um mínimo de civilidade daquilo que chegava ao espaço público. De modo que essa democratização do acesso, da mesma forma que permitiu que o conhecimento se tornasse mais próximo das pessoas, também abriu caminho para as avenidas da desinformação, dos discursos de ódio, das teorias conspiratórias e dos ataques às instituições. Esse é o momento e o mundo que surgiu com a internet e que, em muitos lugares do mundo, um populismo extremista se vale da mentira, da desinformação e das teorias conspiratórias para desestabilizar as instituições e pretender implementar um projeto autoritário de poder. E tudo isso potencializado pela inteligência artificial, que é esse grande fenômeno da nossa geração e que vem aí como a quarta revolução industrial, que vai modificar de uma forma muito profunda a maneira como nós vivemos. Há uma passagem de um autor que ele diz que, se uma jovem ou um jovem tiver dois pretendentes e estiver em dúvida, o Google é capaz de fazer a escolha melhor do que os próprios interessados, só cruzando as informações que já tem sobre pretendentes e pretendidos. De modo que essa é uma transformação muito profunda, inclusive porque a inteligência artificial facilita a massificação da desinformação, a massificação da mentira, e agora vem com o deepfake, que é a possibilidade de alguém me colocar aqui com a minha voz falando coisas que eu nunca disse. Isso é dramático para a liberdade de expressão, porque nós todos somos ensinados a acreditar naquilo que nós vemos e naquilo que nós ouvimos. O dia que nós não pudermos mais acreditar no que vemos e ouvimos, a liberdade de expressão terá perdido inteiramente o sentido. É por isso que todos os países do mundo estão, nesse momento, debatendo como proteger a liberdade de expressão e, ao mesmo tempo, impedir que a vida desabe num abismo de incivilidade, de ódio e de grosserias. Porque o grande problema é que o modelo de negócios das plataformas digitais, ele é feito da coleta de dados pessoais nossos e do engajamento. Esse é o modelo de negócio. A publicidade migra da imprensa tradicional para as plataformas digitais e eles dependem dos cliques. Quanto mais acesso, mais lucro. E, num depoimento cruel contra a condição humana, a mentira, a agressividade, a grosseria, a desinformação trazem muito mais engajamento do que a fala moderada, a busca da verdade possível. De modo que existe um incentivo perverso para difundir o ódio e difundir a desinformação e a agressividade, porque isso traz mais lucro. E, portanto, muitas vezes, por trás da liberdade de expressão, se esconde, na verdade, um modelo de negócio que ganha dinheiro fomentando o ódio. E por isso é que o mundo inteiro está tentando equacionar como lidar com a liberdade de expressão, mas a proteção da vida civilizada contra esse tipo de distorção. E só para não deixar de falar uma palavra, eu escrevi recentemente, uma das coisas mais interessantes que fiz, porque gostei de fazer, um livro que não era um livro de direito. Eu escrevi muitos livros de direito, quase todos aqui em Petrópolis, mas eu escrevi um livro chamado Sem Data Vênia, que quer dizer sem juridiquês, falando em linguagem de gente. Faço uma visita ao passado, lanço um olhar sobre o mundo e um olhar sobre o Brasil. Na visita ao passado, eu estou monitorando aqui bem o meu tempo, Sérgio, na visita ao passado, eu falo um pouco da ditadura militar, que é a história da minha geração e da história da geração do Gustavo,
um dos livros do Gustavo é encenado, parte dele neste cenário, Romances no Trem da História, que eu recomendo, é um livro formidável. Mas, então, conto um pouco onde eu estava e como eu vivi alguns episódios. Basicamente, a morte do Vladimir Herzog, o atentado do Rio Centro e a campanha das diretas, já que foram três momentos emblemáticos para a minha geração. Eu vou mencionar apenas, para não estourar o tempo, como me marcou, e eu narro isso um pouquinho no livro, a morte do Vladimir Herzog. Eu estava no final da adolescência, isso foi em 1975, começando a ler jornais. Fui um leitor ávido de jornais e de revistas a vida inteira, até hoje. E aí eu leio a morte de um jornalista que se apresentou espontaneamente ao DOI-COD de São Paulo, acusado de participar do Partido Comunista, e amanhece morto por suicídio, se enforcou na cela. E aquilo me chamou a atenção, aquela notícia. Vladimir Herzog era judeu, eu sou filho de mãe judia. E aí, poucos dias depois, aparece uma fotografia dele enforcado com o cinto da roupa e a notícia do enterro dele. Nos cemitérios judaicos há uma ala específica para os suicidas. Aí a notícia dizia que ele não tinha sido enterrado na ala dos suicidas. Aquilo me chamou um pouco a atenção. Depois, nos jornais da segunda-feira, sai a notícia de que Dom Paulo Evaristo Arns, cardeal arcebispo de São Paulo, chefe da Igreja Católica, tinha feito um culto ecumênico ao qual tinha comparecido o Sobel, que era o rabino, e Dom Helder Câmara, e que milhares de pessoas tinham comparecido àquele culto ecumênico. E aí eu comecei a juntar as peças daquele quebra-cabeça. Herzog era judeu, se suicidou, mas não foi enterrado na ala dos suicidas, e o chefe da Igreja Católica reza uma missa, um culto ecumênico, para um judeu que eu nunca tinha ouvido falar, e comparecem milhares de pessoas. Está acontecendo alguma coisa aqui que eu não estou sendo capaz de perceber. E aí fui investigar, e a verdade é que a indignação rompeu a censura e todo mundo ficou sabendo que o Vladimir Herzog tinha morrido, porque foi barbaramente torturado durante toda a madrugada e morreu nas dependências do comando do 2º Exército, e simularam aquele suicídio. Aquele foi um momento muito emblemático na minha vida, porque eu escolhi o lado da história que eu queria estar, e era contra as pessoas que criavam aquele país feio e truculento e que ainda tinha a disfarçatez de encobrir aquilo sob o disfarce de um suicídio. De modo que eu narro um pouco esses episódios, depois eu falo um pouco do mundo, revolução tecnológica, crise da democracia e mudança climática, que é um tema que precisa entrar no radar da sociedade. Eu tenho procurado estudar esse tema junto com inteligência artificial. E depois, na parte final do 100 Data Vênia, eu lanço um pouco um olhar sobre o Brasil, e aí falo um pouco de política, sempre do ponto de vista institucional, nunca partidário. Falo um pouquinho de costumes, um pouquinho de direito, um pouquinho de economia. E, portanto, eu escrevi 5 páginas sobre cada tema: pobreza, desigualdade, corrupção, reforma política, jeitinho brasileiro, liberdade religiosa, e falo sobre interrupção de gestação, drogas e racismo. Eu sou de uma geração que a gente tem opinião sobre tudo. E, portanto, sempre institucional, pensando o que é bom para fazer um país melhor e maior. E, só porque esse é um evento literário, eu queria destacar aqui uma poesia belíssima que foi escrita pelo Afonso Romano Santana depois do atentado. Houve o atentado do Rio Centro, que foi um atentado terrorista frustrado de colocação de bombas num show de música popular no Rio Centro em 1981. Um atentado que vinha dos porões do regime militar. O capitão e o sargento que estavam armando o artefato para colocar a bomba durante o show, a bomba explode dentro do carro, dentro do pomo, o sargento morre, o capitão fica gravemente ferido. Descobre-se, a imprensa chega antes das autoridades, fotografa, tinha outras bombas no carro e fica bem caracterizado que era um atentado terrorista. Depois há um inquérito policial militar que encobre isso e diz que eles foram vítimas de um atentado da esquerda, uma história totalmente implausível, uma mentira que significou, pela disfarçatez, a morte moral do regime militar. Mas, logo depois da divulgação do inquérito, do resultado do inquérito, de que os terroristas tinham sido vítimas de um atentado de esquerda, quando estava todo mundo da esquerda preso,
O Afonso Romano Santana escreveu esse poema, que eu considero uma obra-prima, porque documentou aquele momento histórico. E aqui eu paro e volto só para me despedir. Mas olha o que, que ele escreveu. Mentiram-me. Mentiram-me ontem e hoje mentem novamente. Mentem de corpo e alma completamente. E mentem de maneira tão pungente que acho que mentem sinceramente. Mentem, sobretudo, impunemente. Não mentem tristes, alegre mentem. Mentem, mentem tão nacionalmente que acham que, mentindo história afora, vão enganar a morte eternamente. Mentem, mentem e calam, mas suas frases falam e desfilam de tal modo nuas que mesmo um cego pode ver a verdade em trapos pelas ruas. Sei que a verdade é difícil e para alguns é cara e escura, mas não se chega à verdade pela mentira nem à democracia pela ditadura. Naqueles dias, essa poesia foi imensamente impactante para quem fazia a resistência ao regime militar. E, para dar um toque positivo, as minhas preocupações, quando Gustavo e eu estávamos na faculdade, era como acabar com a censura, como acabar com a tortura, como criar instituições democráticas num país que tinha se desencontrado na história. E hoje, passados 40 anos, as minhas maiores preocupações são ainda enfrentar a pobreza e a desigualdade, melhorar a qualidade da educação básica, investir em ciência e tecnologia, melhorar a segurança pública, melhorar o saneamento básico, assumir a liderança climática. Mas as minhas preocupações hoje são muito melhores daquelas que eu tinha no tempo da ditadura. Ou seja, apesar de tudo, nós andamos na direção certa, ainda quando não na velocidade desejada. Muito obrigado. Ministro, eu sou de uma geração um pouco antes, eu já era um repórter iniciante quando o Vladimir foi morto, e foi realmente um choque absurdo para nós. Nós achávamos que estava começando a passar o pesadelo e ele voltou. Professor Grandinetti, olha, vou mostrar de novo o seu livro que o ministro falou, porque é um belo livro. Eu consegui ler um pedacinho dele para a nossa conversa, e fala de momentos muito... muito marcantes da história, não só nós, mas, por favor. Boa tarde a todos. É um grande prazer ver vocês todos aqui e ver esse sonho se realizar, se concretizar. Quando, inicialmente, tivemos a ideia e levamos ao prefeito e ao Afonso Borges a ideia de realizar um Flipetrópolis, eu comprei para mim uma dor tremenda, uma dor de ansiedade de ver as coisas acontecerem e ver as inúmeras dificuldades que se opunham a esse sonho. De modo que essa dor hoje está quase terminando quando eu vejo um auditório como esse, a energia que o auditório passa para nós, que é fantástica, de modo que vocês são os curadores. Vocês são os curadores das nossas dores de ansiedade. Diferentemente do Luiz Roberto, eu não vou me apresentar, porque o Afonso me apresentou da melhor maneira possível. Ele falou, esse moço, Gustavo Grandinetti, para alguém da minha idade, ser chamado de moço está ótimo, não precisa de mais nada. Além do mais, porque ontem eu perdi todos os meus documentos, né? Imagina se eu fosse um idoso, né? Perdi tudo.
E, aliás, fui ontem na Academia Petropolitana, que eles incorreram num ato, um equívoco tremendo, e me deram um cargo de membro correspondente da Academia Petropolitana de Letras. Em seguida, eu encontro o Afonso, e ele me pergunta qual é a sensação de ser um imortal. Eu respondi, olha, já que eu perdi os documentos todos, eu acho que a sensação é de liberdade. Eu não preciso mais de CPF, cartão de crédito, dinheiro, nada. É melhor que tem ser imortal, não vou precisar de nada disso. Bom, então, vocês já sabem que eu sou um moço esquecido e vou falar um pouco aqui sobre romance histórico, literatura, romance histórico e memória. Talvez essa minha obsessão pela memória, talvez seja porque eu já estou perdendo ela, né? Então, fica aí a intenção de mantê-la sempre perto de mim. Mas, para tratar desse tema, rapidamente, evidentemente, eu queria invocar uma lembrança, uma imagem que os jornais, toda a imprensa, reavivou na semana passada. Toda a imprensa nos informou, divulgou sobre as comemorações dos 50 anos da Revolução dos Cravos em Portugal. Toda a imprensa divulgou isso. Eu queria, então, propor que essa lembrança, essa imagem das comemorações da Revolução dos Cravos ficasse aqui como introdução a algumas poucas considerações que eu vou fazer sobre esse tema. Literatura, memória e, especialmente, romance histórico. Quando o leitor abre um livro de ficção, ele sabe que vai encontrar um mundo irreal, fantasia, ou, como disse o vice-prefeito, um mundo de magia. Quando o leitor abre um livro de história, ele tem a pretensão de encontrar construções mais ou menos aproximadas de algo que aconteceu no passado, embora nem a história, nem nenhuma ciência possa afirmar uma verdade absoluta, até porque a história é fadada sempre ao revisionismo, submetida ao teste do que é factível, do que é possível de ser comprovado. O romance histórico fica meio a meio de caminho entre a ficção e um livro de história. Embora convide o leitor para a magia, um mundo irreal e a fantasia, a trama, porém, fica demarcada por um ambiente histórico que imbrica os personagens como uma condição existencial. Impossível de fugir desta condição. Quem viveu os tempos de chumbo da ditadura viu, soube do que aconteceu com Herzog e não pode fingir que não viu. A pessoa fica presa. É uma condição de existência. Pode se omitir, mas não se pode dizer que não se viveu aquilo. Então, o romance histórico permite que o leitor abstraia do presente e passeie no passado, vague até o passado e possa projetar o futuro. O ser humano talvez seja o único ser vivo que possa transitar entre esses três termos temporais, o passado, o presente, e pode projetar o futuro. Por isso, a memória é que preside isso, porque só se passa ao futuro conhecendo o passado. E o romance histórico permite que o leitor tenha contato com um passado.
o romance histórico exercita a memória. O Aristóteles dizia que a memória está na alma, porque é a alma que sente. A alma sente saudade, sente felicidade, sente tristeza, sente traumas. E sente traumas, sim. Quando o trauma é coletivo, e existem traumas coletivos, Luiz Roberto Barroso enumerou alguns traumas coletivos, o que purga esses traumas, não propriamente cura, que é um termo muito mais definitivo, mas o que trabalha o trauma, o que purga esse trauma é o dever de verdade, que usa uma técnica da rememoração, revisitação do trauma, que é a mesma que o psicanalista usa no seu consultório para tratar, acessar traumas individuais. Com a diferença que, em sendo um trauma coletivo, o que preside esse processo de tratamento é o ideal de justiça. Porque somos devedores do que somos, ou de parte do que somos, dos que nos antecederam. O dever de verdade surge para prestar homenagem aos que nos antecederam, aos que lutaram, aos que resistiram, aos que foram torturados, aos que foram mortos, aos desaparecidos. É a eles que devemos o dever de memória. Nesse quesito, não cabe direito ao esquecimento. Em trauma coletivo, não tem espaço direito de esquecimento. A nível individual, é possível objetar um direito ao esquecimento. Nesse nível coletivo, não. Nesse nível coletivo, é preciso exercitar a memória. E é isso que Portugal faz há 50 anos, e com uma inteligência espetacular, porque Portugal não rememora a ditadura fascista de Salazar. Portugal não precisa falar da PIDE, a polícia política, não precisa falar da tortura, das mortes. Portugal, de uma maneira muito inteligente, comemora a Revolução dos Cravos, que tirou Portugal daquele atraso político, do fascismo salazarista, da censura, da opressão e do atraso cultural, o atraso econômico, e trouxe Portugal para a Europa. Foi a Revolução dos Cravos. Então, Portugal conseguiu, ao lado de uma tragédia, um trauma, construir uma memória feliz. A Revolução dos Cravos é uma festa. Há 50 anos... E é inevitável fazer a comparação. A nossa Revolução Pacífica, que nos devolveu a democracia, a eleição direta, a urna eletrônica, que foi a campanha das diretas, nós não comemoramos. No mesmo mês de abril, o movimento começou em abril de 84. Temos agora 40. Não, não, diretas. 40 anos.
é 40 anos de campanha das diretas que nós não comemoramos. Houve passeata, cartazes, festas. Não houve. Não houve. Então, talvez fosse o caso de nós, da mesma forma que Portugal fez, com inteligência, comemorarmos o movimento das diretas, esquecer o 31 de março e comemorar o 10 de abril, quando estivemos lá na Candelária. E eu tenho a impressão que eu já conheço muitos de vocês, tenho a impressão que nós já nos encontramos pelo menos uma vez na vida. De minha parte, eu homenageei as diretas já com a capa do livro, que é o Comício da Candelária. E esses pontinhos que aparecem aqui na capa, eu tenho a impressão que são vocês, pelo menos os moços de mais de 55 anos. Estávamos lá e estaremos sempre que a democracia nos exigir. E naquele tempo, naquele dia, nós gritamos, nós entoamos 1, 2, 3, 4, 5 mil. Queremos eleger o presidente do Brasil. Talvez hoje o refrão fosse outro. Talvez 1, 2, 3, 4, 5 mil, esquece na caserna esse fuzil. Então, o livro é isso, é uma homenagem àquele momento político, uma homenagem à reconstrução da nossa democracia, mas ele transita em 4 países, em 3 décadas, décadas de 60, 70 e 80, e convive com regimes de opressão nesses períodos. O romance começa em Cuba, onde brasileiros treinavam guerrilha para se oporem à ditadura militar. Isso na década de 60. Depois, na década de 70, o romance se desdobra entre Angola e Portugal. Em Angola, porque um destacamento cubano vai para Angola auxiliar na guerra anticolonial contra Portugal. Paralelamente, um dos jovens que estava treinando em Cuba vai para Portugal, testemunha a Revolução dos Cravos. E, na década de 80, todos trabalham em prol da campanha das diretas. Mas o livro não é só tragédia. O livro não é só política. O livro não é só história. O livro é, fundamentalmente, uma história de amor. O meu mestre, Mário Quintana, dizia: todo poema é de amor. Então, parodiando ele e homenageando ele, que completa 30 anos de falecimento agora, no domingo, dia 5 de maio, eu vou me inspirar nele e vou dizer: toda literatura é de amor, porque nós escrevemos por amor. Muito obrigado. Obrigado, Gustavo, pela lembrança tão de um movimento que foi tão importante para várias gerações, as nossas que estão representadas aqui, né? E continua sendo marcante e continua sendo uma espécie de desejo permanente, né? De que esse direito não seja caçado novamente. Eu vou... O Kundera falava do romance com a verdade, né? Ele falava que ele trata da possibilidade da verdade, né? E o seu romance... quando mergulha na história, faz isso, né? E é muito importante.
Eu vou passar a palavra para o ministro Roberto para terminar, para falar as suas palavras finais, depois para o Gustavo, e agradecer muito a honra de poder participar dessa mesa. Muito obrigado, Sérgio. Você falou de verdade, eu me lembrei de uma frase do André Gide, que eu gosto muito, que ele fala assim: creia nos que buscam a verdade, mas duvide dos que a encontram. A verdade é sempre a verdade possível e a vida sempre depende do ponto de observação. Tem um lindo verso do Ramón de Campo Amor em que ele diz: en este mundo traidor não há verdade nem mentira. Todo é según el color del cristal con que se mira. As coisas na vida têm a cor da lente pela qual a gente está olhando. E as pessoas olham a vida de diferentes lentes, de diferentes pontos de observação. Eu vou prestar atenção na capa do livro do Gustavo, porque eu estava lá nas diretas já, na Candelária. Aliás, estávamos todos. Nós temos um grupo de amigos de faculdade que estivemos do mesmo lado da história ao longo das nossas vidas. Eu era um jovem professor, eu fui com a minha turma de faculdade para a Candelária. E eu me lembrei de um fato, minha irmã vai me matar, eu me lembrei de um fato na véspera do comício, o grande comício das diretas na Candelária, que todo mundo estava lá. A minha irmã querida me telefonou e falou assim: Beto, você vai amanhã nessa manifestação? Eu disse: vou. Ele disse: posso ir com você? E a minha irmã a vida inteira me chamou de esquerda festiva, sempre ficou distante da política, e ela queria ir no comício das diretas, e eu pensei: acabou a ditadura. A classe média desembarcou. Eu falei um pouquinho, para encerrar, eu queria dizer coisas num tom positivo, porque a minha maneira de ver a vida, eu falei da inteligência artificial e das muitas preocupações que ela, de fato, traz, inclusive os riscos da singularidade que a inteligência artificial desenvolver consciência e tomar conta, mas eu não sou uma dessas pessoas que acha que a vida está ruim com tendência a piorar, não, pelo contrário. Não sou como um personagem de uma história que meu amigo Carlos Aires gosta de contar, o sujeito foi ao médico, o médico disse: tem uma notícia ruim para ajudar, tem uma ruim, tem outra pior. Pô, me dá ruim primeiro, que você só tem 24 horas de vida. O que pode ser pior que isso? Estou para te falar desde ontem. Mas a verdade é que eu acho que se nós conseguirmos canalizar a inteligência artificial num rumo ético, ela é capaz, sim, de servir bem à causa da humanidade. Desde que, com todas as modernidades, nós não percamos de vista quais são as causas da humanidade, quais são os valores que nos unem. Bem, justiça, dignidade da pessoa humana, igualdade para todas as pessoas. Eu sou uma pessoa que gosta de olhar a vida numa perspectiva positiva. Portanto, eu gosto de lembrar que o Brasil só começou verdadeiramente em 1808, com a vinda da família real portuguesa para o Rio de Janeiro. Sem nenhum desmerecimento à resistência dos escravos, à resistência dos indígenas, mas até 1808 não havia um projeto de país. Os portos eram fechados. E, aliás, muitas dessas informações estão num livro muito bom do Laurentino Gomes, chamado 1808. Mas, antes de 1808, os portos eram fechados e, portanto, não havia comércio exterior. Tudo tinha que ser comprado e trazido de Portugal. Era proibida a existência de manufaturas na colônia. Era proibida a construção de estradas. Não havia moeda suficiente. As trocas eram feitas por escambo. Um terço da população era de escravos e 98% da população brasileira era analfabeta. Há 220 anos atrás, essa era a infraestrutura do Brasil. Olhando agora a superestrutura, nós não somos herdeiros da tradição anglo-saxã, que tem uma Magna Carta desde 1215. Queridos como são, e genuinamente são, nossos irmãos portugueses, nós somos herdeiros da tradição do último país da Europa que acabou com a Inquisição, do último país da Europa que acabou com o tráfico negreiro, do último país da Europa que acabou com o absolutismo. E, com aquela infraestrutura e essa superestrutura, em 200 anos, o Brasil se tornou uma das 10 maiores economias do mundo e a quarta maior democracia do mundo. E o Brasil foi o país que mais cresceu
ao longo do século XX, a uma média de 5,5% entre 1900 e 1980. De modo que, por vezes, a gente olha para a fotografia e acha que a fotografia não está bonita, mas, se nós olharmos o filme é um filme de uma história de sucesso. O país é difícil, eu preciso dizer. E lá onde eu atualmente moro é mais difícil ainda. Eu lido com muitas questões difíceis e complicadas, com interesses, com pressões políticas, com pressões econômicas. Eu juro a todos, eu paro, estudo, paro, penso, às vezes rezo, medito, assim, o que eu acho certo aqui. E, a partir do momento que eu me convenço do que é certo, eu faço. E não tenho medo de nada. Porque o universo... O universo protege as pessoas que se movem por bons propósitos. Aliás, é a única razão pela qual eu sobrevivo em Brasília. E, portanto, primeiro agradecendo mais uma vez a Afonso, ao Gustavo, ao Sérgio, o prazer e o privilégio. A minha vida é dura, mas me proporciona esses momentos de alegria, de prazer e de compartilhar desse evento extraordinário que nós estamos realizando aqui. Eu queria encerrar a minha crença, a minha fé mais racional, é de que a história, essa que o Gustavo estava mencionando, a história é uma marcha contínua na direção do bem, da justiça e do avanço civilizatório. Ela não é linear. Mas, mesmo quando a gente não consegue enxergar da superfície, ela continua fluindo na direção certa, como um rio subterrâneo, e que está indo para o lugar que tem que ir. E, porque eu acredito nisso, eu tenho uma visão extremamente construtiva da vida. É claro que existem muitos momentos difíceis. Porém, nesses momentos difíceis, eu me consolo com o meu slogan pessoal, e com ele eu gostaria de terminar essa participação nesse nosso evento. O meu slogan pessoal é: não importa o que esteja acontecendo à sua volta. A gente não tem controle sobre o que os outros fazem. E as pessoas nem sempre fazem o que deviam fazer. Mas não importa o que esteja acontecendo à sua volta. Faça você o melhor papel que puder. É isso que muda a história. E seja bom e correto, mesmo quando ninguém estiver olhando. Muito obrigado. Muito brevemente, eu só queria agradecer ao ministro Luiz Roberto Barroso o esforço que fez para vir aqui. Ele veio de Maceió para estar conosco, daqui vai para Brasília. O ministro não passa nem uma noite aqui por exigência do seu trabalho, de modo que nós agradecemos muito o seu esforço, a sua presença. O agradecimento é nosso, é realmente uma presença importante. Eu acho que todos concordam comigo que nós não poderíamos ter tido uma mesa inaugural melhor, né? Então, pelo menos essa parte, os curadores acertaram e se deve muito à presença do ministro Luiz Roberto Barroso aqui. Eu vou pedir que o senhor termine definitivamente. Nós ainda temos 2 minutinhos para encerrar de vez essa conversa, mas, de fato... Não, eu vou falar. E logo, não vou retê-los muito aqui, porque depois haverá os autógrafos lá nas mesas de autógrafo. Mas muito obrigado pela presença, também você pelo esforço de conseguir que a gente realizasse esse festival maravilhoso, né? Como nosso curador local, inclusive. Muito obrigado. Bom, eu, louvando o Gustavo, eu preciso dizer que há uns 3 meses, em 48 horas, ele me mandava uma mensagem. Estamos te esperando. Mas eu vim com muito prazer. Eu gosto da cidade, eu adoro estar aqui e adoro esse tipo de evento.
E ao contrário do padrão, Sérgio, eu tenho a pretensão de não ser um desses juristas que adoram ouvir a própria voz. Então, eu já falei um bocado. E além de defender o Pacto da Linguagem Simples, eu defendo também a revolução da brevidade. Porque o mundo do direito é um mundo prolixo, viu? A gente fala muito, escreve muito, e as pessoas se ouvem. De modo que eu vou encerrar com uma butade, uma blague, que eu acho divertida, que é a propósito de como é que a gente deve fazer força na vida para ser mais breve no mundo do direito e na vida em geral. Então, conta a lenda que a professora pediu aos seus alunos que escrevessem uma redação sobre religião, sexo e nobreza, e que fosse muito breve. E um aluno com grande poder de síntese escreveu assim: "Ai, meu Deus, como é bom", disse a princesa ainda ofegante. Muito obrigado. Obrigado. Agora os autógrafos.